Tem horas que eu não sei como você consegue ser tão estúpido, Ricardo. Eu peço para você guardar um segredo e qual a primeira coisa que você faz quando a gente chega em casa? Dá com a língua nos dentes para a mãe. Tá, eu sei que você falou sem querer, mas você sempre fala sem querer. Se você diz que a professora ficou nervosa hoje, é claro que a mãe vai querer saber com que ela ficou nervosa. E como a minha ficha já é suja, ela logo desconfia, né? Olha, cara, você só deve ter puxado a tia Adriana. A única fofoqueira que tem na família é ela. Oi, tia Adriana, tudo bem?